Hoje vamos contar um pouco sobre a história de uma das bandas mais conhecidas de todos os tempos, os Rolling Stones. Os Rolling Stones são uma das bandas mais influentes e icônicas da história do rock. Formada em Londres em 1962, a banda é composta por Mick Jagger no vocal, Keith Richards na guitarra, Charlie Watts na bateria e Ronnie Wood também na guitarra. Com mais de 50 anos de carreira, os Stones se mantiveram relevantes e ativos, lançando músicas e fazendo turnês ao redor do mundo. Os Stones começaram a ganhar destaque no cenário musical britânico na década de 60, junto com outras bandas como os Beatles e The Who. Seu som era uma mistura de rock, blues e R&B, com letras que refletiam o estilo de vida da juventude da época. Hits como Satisfaction, Jumpin', Jack Flash e Sympathy for the Devil se tornaram verdadeiros hinos do rock. A imagem dos Stones era de rebeldia e controvérsia. Mick Jagger, com suas danças provocantes e roupas extravagantes, se tornou um ícone da cultura pop. A banda também se envolveu em polêmicas, como a prisão de Keith Richards por posse de drogas em 1967, que acabou inspirando a música Midnight Rambler. Nos anos 70, os Stones continuaram a lançar álbuns de sucesso, como Sticky Fingers e Exile on Main Center, que exploravam novas sonoridades e temas. A banda também se tornou conhecida por suas mega turnês, com shows cheios de energia e produções elaboradas. Apesar de alguns conflitos internos e pausas na carreira, os Stones nunca pararam de fazer música. Nos anos 80, lançaram hits como Start Me Up e Undercover of the Night, e nos anos 90 continuaram a se reinventar com álbuns como Voodoo Lounge e Bridges to Babylon. Ainda hoje, os Rolling Stones são uma das bandas mais populares e respeitadas do mundo. Com mais de 200 milhões de álbuns vendidos, inúmeros prêmios e uma legião de fãs fiéis, os Stones deixaram um legado importante na história do rock. Além disso, a banda tem uma forte conexão com o público brasileiro. Os Stones já se apresentaram várias vezes no Brasil, com shows memoráveis como o do Maracanã em 1995 e o do Copacabana Beach em 2006. Os fãs brasileiros são conhecidos por sua paixão pelos Stones, e a banda sempre retorna ao país com grande entusiasmo. Mesmo com o passar dos anos, os Stones continuam a fazer música de qualidade e a se apresentar ao vivo. Em 2019, eles lançaram um álbum Onk e fizeram uma turnê pela América do Norte. Apesar da pandemia ter interrompido seus planos de turnê em 2020, a banda continua a ser uma referência para gerações de músicos e fãs de rock. Enfim, a história dos Rolling Stones é um testemunho da importância do rock na cultura popular. Com sua música e atitude, a banda se tornou um símbolo da juventude rebelde e da busca por liberdade. Os Stones são uma lenda viva do rock, e sua música continuará a inspirar e emocionar pessoas por muitas gerações. O legado dos Stones vai muito além de suas músicas. A banda influenciou diversas gerações de músicos e artistas, que se inspiraram em seu som, atitude e estilo. Os Stones também foram pioneiros em diversas áreas, como a produção de shows ao vivo, a utilização de efeitos especiais e a criação de merchandising. Além disso, os Stones sempre foram uma banda engajada em causas sociais e políticas. Eles participaram de diversos eventos beneficentes ao longo de sua carreira, como o Live Aid em 1985 e o Concert for New York City em 2001. Mick Jagger também é conhecido por seu ativismo em questões como meio ambiente e direitos humanos. No entanto, o sucesso dos Stones não veio sem desafios. A banda enfrentou diversas crises internas ao longo dos anos, como brigas entre membros e problemas com drogas. Mas mesmo diante desses obstáculos, os Stones sempre se mantiveram unidos e comprometidos com sua música. Mesmo com o avançar da idade, Mick Jagger, Keith Richards e Ronnie Wood continuam a se apresentar com a mesma energia e paixão de sempre. Eles são verdadeiros ícones do rock, e sua música é um patrimônio cultural que deve ser celebrado e apreciado. Para os fãs dos Rolling Stones, a banda representa muito mais do que apenas música. Eles são um símbolo de uma época, de uma atitude e de um estilo de vida.
Os Stones deixaram uma marca indelével na história do rock, e seu legado continuará a influenciar e inspirar pessoas por muitas gerações futuras. Aqui vão algumas curiosidades interessantes sobre a vida dos Rolling Stones. O nome Rolling Stones foi inspirado em uma música de Muddy Waters chamada Rolling Stone. Mick Jagger e Keith Richards se conheceram na escola e começaram a tocar juntos em 1960. O primeiro single dos Stones, Come On, foi lançado em 1963. A música foi escrita por Chuck Berry, que também foi uma grande influência para a banda. Brian Jones, um dos membros fundadores da banda, tocava mais de uma dúzia de instrumentos diferentes. Infelizmente, ele faleceu em 1969 aos 27 anos de idade. Em 1965, a banda foi banida das rádios britânicas por causa da letra de sua música, e Can't Get No Satisfaction, a canção se tornou um grande sucesso mesmo assim. Durante uma turnê nos Estados Unidos em 1969, a banda contratou os Hells Angels como seguranças. Isso acabou resultando em violência e tumultos no show de Altamonte, que ficou marcado como um dos momentos mais sombrios da história do rock. Em 1972, os Rolling Stones fizeram uma turnê chamada Exile on Main Street, que foi documentada em um filme chamado Cocksucker Blues. O filme nunca foi lançado oficialmente, mas circula entre colecionadores e fãs. Keith Richards é conhecido por ter uma rotina noturna intensa e por gostar de dormir até tarde. Ele já afirmou em entrevistas que nunca toma café da manhã e que, em vez disso, come pizza ou sobras de comida chinesa. Mick Jagger é famoso por suas habilidades de dança no palco. Ele já estudou balé e dança moderna, e é conhecido por suas movimentações enérgicas e provocantes. A banda tem uma longa história de uso de drogas, com vários membros sofrendo de vícios ao longo dos anos. Em uma entrevista de 1995, Mick Jagger afirmou que havia parado de usar drogas pesadas, mas que ainda fumava maconha de vez em quando. Apesar de já terem passado mais de 5 décadas desde sua formação, os Rolling Stones ainda se apresentam em shows e lançam novos álbuns. Em 2021, a banda lançou um novo disco chamado Living in a Ghost Town. O logo dos Rolling Stones com a boca e a língua estilizadas foi criado pelo designer gráfico John Pache em 1971. Ele se baseou nas características marcantes de Mick Jagger para criar a imagem icônica da banda. Em 1967, os Stones foram presos por posse de drogas em sua casa em Londres. O evento ficou conhecido como o caso Redlands e gerou grande comoção na imprensa e na opinião pública. Mick Jagger já atuou em vários filmes ao longo de sua carreira, incluindo Performance 1970, Ned Kelly 1970 e Fred Aqui. 1992. Em 1995, a banda lançou o álbum Stripped, que apresentava versões acústicas de algumas de suas músicas mais famosas. O disco foi gravado ao vivo em shows realizados em pequenos clubes de jazz em Paris. Charlie Watts era conhecido por seu estilo de tocar minimalista e preciso. Ele já havia afirmado em entrevistas que se inspira em bateristas de jazz como Max Roach e Roy Haynes. Infelizmente, Charlie faleceu em 24 de agosto de 2021 aos 80 anos. Em 2003, os Rolling Stones lançaram o álbum Sympathy for the Devil, que apresentava remixes de sua famosa canção homônima. O disco incluía colaborações de artistas como Fatboy Slim e The Neptunes. Mick Jagger e Keith Richards têm uma relação complexa e tumultuada. Eles já brigaram várias vezes ao longo dos anos, mas também já escreveram juntos algumas das músicas mais icônicas dos Stones, como Satisfaction e Brown Sugar. O disco Sticky Fingers, lançado em 1971, apresentava uma capa polêmica com uma foto de uma calça jeans com um zíper funcional. A imagem foi criada pelo artista Andy Warhol e gerou controvérsia na época. A banda já vendeu mais de 250 milhões de discos em todo o mundo ao longo de sua carreira, o que a torna uma das bandas mais bem-sucedidas da história da música. Em 2012, os Rolling Stones comemoraram seu 50º aniversário com um show especial no O2 Arena em Londres. O evento contou com a presença de diversos convidados especiais, incluindo Mick Taylor, Bill Wyman e Eric Clapton. E aí, o que vocês acharam da história dos Rolling Stones?
Tem alguma banda ou músico que vocês gostariam de ver aqui no nosso canal? Comentem aqui embaixo e não se esqueçam de se inscrever no canal para mais vídeos sobre músicos e bandas lendárias como essa. Até a próxima!